Oiê, tudo bem com vocês? Espero que sim. Estou indo agora no Outlet Catarina para dar uma olhada nas promoções de lá, na Sale mais Sale que está tendo do Dia do Consumidor. Hoje, sexta-feira, dia 15, exatamente o Dia do Consumidor. Essa promoção vai se estender até domingo, então são 3 dias de promoções. E eu vou levar vocês comigo no estilo vlog, espero que vocês gostem. Deixa logo o joinha para ajudar no crescimento do canal. Gente, eu sou apaixonada por esse tênis da Arezzo. Acho ele muito fofinho. Deixa eu ver quanto é que ele tá. Esse é o valor cheio dele. Aí tem essa etiquetinha dentro, ó, por quanto ele tá saindo. De 400 por 189. Só que é progressivo. Tipo, levando só ele sai por esse valor. Levando mais um par junto, vai diminuindo. Como eu mostrei o adesivo da vitrine. Olha os tênis como eles estão lindos. Esse aqui já não gostei muito não, mas é bem diferente, né? Vou mostrar alguns modelos para vocês. A loja é enorme, gente. Vale muito. Olha que lindo. Muito a pena conferir. Quem vier por aqui, São Paulo, quem não for de São Paulo e quiser ir em algum outlet, eu amo Catarina, sério. O valor, quanto ele tá saindo. Eu vou tentar achar esses modelos também lá na Zezé Mall, pra ver se comparar o preço, pra ver se tá no mesmo valor. Qualquer coisa eu coloco o link pra vocês. Esse tênis tá sendo usado muito lá fora, que é um sneaker bem mais estilo skatista, né? Remete aqueles tênis de skatista, que ele é bem acolchoado, ó. Eu vejo muitas gringas usando esse tênis no dia a dia, sabe? Com calça, jeans. Ó, também tá na etiqueta, ó. De 700 por 500. Aqui eu vi um na Zara recentemente. Olha o valor. Ah, não tá tão descontão, não. Eu vim nessa sessão só de sapatilhas, né? Que tá super em alta, esses sapatinhos. Não é muito meu estilo, tanto que eu não tenho nenhum, pra ser bem sincera. Mas olha o valor, gente, como tá compensando. E tá lindo. Eu acho bonito, só não me vejo usando, sabe? Só acho que não é muito meu estilo. Talvez colocando no pé, possa ser que eu mude de opinião. Mas estão lindos. Bem meigo. Bem meninazinha, né? Sapatilha bem clássica. Boa tarde, seja bem-vinda. Também não progressivo. Rasteira, salto. Gente, tem tudo. Aqui é toda uma coleção mais antiga. E são as três a quatro marcas do grupo Arezzo: Fieve, Arezzo, Schutz e Anna Capri, que vai ter na loja. Mas o que mais tem mesmo é Arezzo e Schutz, tá? Olha que linda! Gente! Muito linda! Tá no progressivo também, de cento e pouco. Aqui essa seção é de tamanho grande. Vou agora no tamanho 36, que é o meu tamanho, pra mostrar pra vocês o que tem. Olhem essas botas. Que lindas! Deixa eu ver o valor. Olha essa, gente. Daqui é 35, eu acho. Ainda não é o meu tamanho. Porque o 36 sempre é lotado. O corredor 36. Deixa eu ver se encontro o valor dela. Sem ser. Meninas, acabei de me informar. As botas não estão no progressivo. Mas tem que pedir pra consultar. Tá sem a etiquetinha. Mas deve ter. Deve estar com uns 20% de desconto. Geralmente é nessa faixa.
Essa é a loja que eu mais amo. Toda vida que eu venho na Catarina, eu tenho que passar por ela, que eu acho que vale muito a pena em relação a preço, assim, que não encontra, gente. É em sale da própria Arezzo, da Schutz, a gente não encontra esses valores. As rasteiras, eu sou apaixonada por rasteira, gente, se eu pudesse, eu acho que só usaria rasteira, de verdade. Inclusive eu tô com uma da Brisa no pé, eu sempre uso ela, eu uso muito, muito confortável as sandálias da Brisa. Linda, inspiração Valentino, olha essa de amarração, também é outra coisa que eu amo. Olha o valor, GNT, R$74, tem noção? É muito barato. Sério. Ai, o que eu amei. Queria ela na dourada. Toda em amarração com spikes. Linda. E ela é acolchoada onde pisa, viu? Amei, amei, amei os modelos. Porque tem muito modelo atual, gente. Ó, as papetes que ainda continuam com muita força. E é mega confortável as papetes, gente. R$189. Rasteira, pronto. Eu tenho dessa família aqui, a minha sandália alta. R$189. Olha aqui, sempre quando eu posto provador com a minha, vocês perguntam. Uma marrom. Falei de amarração também. Eu lembro que a minha, na época, eu comprei aqui, inclusive. Foi R$139. Eu acho que eu comprei 3 sandálias na época. E ela saiu no valor progressivo. Olha essa dourada, que linda. Perfeito. R$189. Mas, gente, eu tô doida pra comprar uma plataforma. Olha essa, que linda. Quanto? É, tá na progressiva também. Lindas, lindas, lindas. Achei linda essa com vinil, gente. Muito em alto vinil. E ela não parece que inclina tanto o pé. Por causa da plataforma na frente, bem alta. Linda essa daqui. Jesus. Eu não posso gastar. Eu não vim pra gastar. Ó,
Linda, linda, linda. As bolsas coloridas. Valor. Nossa. Isso tá compensando. Olha esse valor. Gente, é um mundo de sapatos. A gente tá louca, sério. Muitos modelos diferentes. Assim, muitas opções. Todo tipo de sapato das marcas do Grupo Arezzo tem aqui, sério. Eu com meu lookinho do dia, toda de desarme, tá? E um pé Arezzo Brisa, Brisa Arezzo. Depois eu vou postar a foto lá no feed com esse look. Mostrar a seção de botas pra vocês. Olha isso. Olha essa verde. Que diferente. Linda, linda, linda. Mega diferente. As botas, de fato, tem que perguntar, tem que ir dar uma olhada de quanto que tá saindo. Não encontrei o valor delas. Muito lindas, muitas opções. Aqui é tudo bota cano longo, bico fino, quadrado, redondo. Vou mostrar agora os coturnos pra vocês. Lindos, lindos, lindos. Muita opção, gente, muito. E vale muito a pena, de verdade. Vale muito a pena ver. Da loja já é a coleção nova, gente. Olha que linda! Sua bolsa, isso daqui e quase todas as influenciadoras blogueiras de moda estão usando. Muito linda! E tem mais pra cá, ó. Tudo coleção nova. Vim aqui só nessa parte de bolsas pra mostrar pra vocês. Olha os valores. Metade do preço. Metade. E olha essas pequenininhas. Que lindas. Metade do preço. Olha essa. Que perfeita. Mas algumas são, viu? 50%. E são bolsas bem atuais, né? Modelos bem atuais. Por isso que eu acho que compensa muito esse outlet da Arezzo. E tem sandália, bolsas, gente, que é da coleção, que não é tão passada, tão antiga assim, sabe? São de coleção, tipo, do final do ano passado. Pra mim é recente ainda. A minha numeração é 36 e tem pouquíssimas coisas, gente. Porque é a numeração que mais sai, né? Queria rasteirinha, mas só tem aquelas ali de opção que eu mostrei agora. Só tem essas, ó. Aquela com inspiração Valentino não tem, que eu queria muito. E é isso, meninas. Acabei de confirmar no Instagram daqui da loja, Arezzo Outlet Catarina, e elas enviam para todo o estado de São Paulo. Alguns estados fora de São Paulo, né? Alguns estados elas também enviam, mas vai depender bastante, tá? Tem que ser conversado com elas. Então, vale a pena dar uma conferida no próprio Instagram da loja da Outlet Catarina. Vou deixar aí o arroba e o print também da loja, tá? No Instagram, para vocês conferirem. Tentando filmar a loja toda, mas agora que tá mais tranquilo, o pessoal não achar ruim, né? De filmar as pessoas. Ai, gente. Chega aqui, eu quero tudo. Vale muito a pena. De verdade. Eu acho que é uma das lojas que mais vale a pena aqui na Outlet. Não canso de repetir isso. A loja é meio que dividida em duas. Essa é a parte da Schutz, tá?
tentar mostrar aqui pra vocês um pouquinho das minhas numerações, que aí eu já vou dando uma olhada. Mas, gente, é muita opção, muita mesmo, de verdade. Vale muito a pena. Meninas, tentei mostrar um máximo mais detalhado possível pra vocês nesse vlog, tá? É, principalmente essa loja, que a gente tem cupom de desconto através da Zezemol. É, vou deixar aí e também lá fixado nos comentários e na descrição do vídeo. Vou deixar algumas opções para vocês, uns links, então deem uma olhadinha. Eu até posto lá no meus stories, no Instagram, algumas promoções do site mesmo, com link pra vocês, alguns cupons. Olha, shortinha de corrida, o valor. Uma blusinha. O valor, olha que linda, metalizada. Linda, linda, linda. Jaqueta da família do short.
de 449 por 379. Linda a jaqueta. E a loja é enorme. Imagina se for todo dia. Ó, parte de plus size. Achei lindo esse corta-vento, gente. Rosa, bem Barbie. Todo em estampinha da Nike, ó. Linda, linda, linda. Plus size, tá? De 549 por 349. Vamos ver de quanto que tá saindo. 199 por 149. 199 de 300. Olha, quase a metade do preço. Esse aqui tá compensando. E são as coisas da Nike muito duradoura. E a tecnologia que é feita, o tecido também, gente, é surreal. Dura assim uma vida as peças da Nike. Eu acho que vale muito a pena. Aqui é a frente da loja e é mais roupas, tá? Aí do outro lado é o masculino, casual, corrida, treino. E o fundo da loja são os tênis. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Os tênis. Enorme essa loja. Enorme. Esse aqui tá amarrado. Esse corredor é o corredor que eu mais amo, que é de corrida, que ultimamente eu tenho tido muito interesse por corrida, gente. E aí eu sempre gosto de dar uma olhada. E também os tênis de corrida são os mais, olha que lindo, os mais confortáveis. Gente, olha a diferença. Ainda assim é um tênis caro, óbvio, mas olha, puta descontão. E tá lindo. Ele é todo na transparência. Pra respirar bem o pé. Cheguei aqui na parte dos Jordans. Confesso que eu não sou muito fã, não. Acho bonito, amo a história do Jordan, do tênis com o próprio atleta, mas não faz muito meu estilo, sabe? Então, tanto que eu não tenho nenhum. Já o meu namorado ama, é a cara dele, os tênis, inclusive, ele tem um parecido todo verde, mas não faz muito meu estilo. Olha esse que diferente. Esse tá lindo, ele é meio acetinado. Tem um leve brilho. É, acetinado mesmo. Esse aqui deve ficar colorido no sol. Pela sola. Acredito que deve ser aqueles que fica colorido no sol. Olha esse, que lindo. Gostei desse tonzinho.
Na verdade, eu não sou muito do tênis, né, gente? Eu uso muito mais sandálias, salto, do que tênis. Tem pouquíssimos tênis, inclusive. Esse aqui é um clássico. Olha esse, tá vendo? Estampa, cores. Meninas, eu vou deixar alguns links aí na descrição e nos comentários também, tá? De algumas peças aqui da Nike que eu encontrei no site. E vou ver se tem algum cupom de desconto. Vai estar tudo bem descrito na descrição e nos comentários, tá? Dê uma olhada lá. Meninas, a Stock é a minha loja preferida. Ela vende todas essas marcas, mas infelizmente eles não deixaram filmar. Mas eles têm site, confira, tem muita peça bacana que vale a pena comprar no site também. Essa parte já é expansão, que teve uma expansão no Catarina, eles aumentaram. Catarina Fashion Outlet tem mais de 300 lojas, tá bem grande, tá lindo, muito aconchegante, amei como ficou. Gente, infelizmente muitas lojas não deixam, não permite filmar. Queria muito ter mostrado mais marcas, os valores, tinha muita coisa valendo a pena. Vamos entrar em uma das lojas que mais vale a pena, gente, que é muito barato, muito, a promoção vale muito a pena. Sempre que eu venho aqui, a gente passa nessa loja. Compro muitos acessórios aqui, inclusive. A parte das blusinhas e dos cropped, ó, a partir de R$49, as blusinhas de alça. Aqui são os cropped. Olha os valores, gente. R$50. Mais algumas opções, modelos. Esse aqui, inclusive, tem um bem parecido na Zara. Quanto? R$50. Aqui as regatinhas. A partir de R$50 também. Olha, gente, esse blazer alongado, lindo, tom de off, que a minha cunhada tá pensando em levar, já falei pra ela levar, inclusive. Olha o valor. Vale muito a pena, muito bem feito, todo forrado. Calças jeans no valor de R$150. Aí tem várias modelagens. Eu achei essa linda, mom jeans. Por a lavagem tá muito bonita. Muito bonita mesmo. Olha essa de baixo também, esse tom mais, um pouco mais escuro. Uma base linda, linda, linda. Deixa eu ver essa aqui, que eu tô achando que é uma wide leg. É não, é um jeans reto. Com destroyed. Bem bonita também. Achei as wide leg, tá bem na ponta. Muito bonita, gente. Uma tonalidade só da lavagem. Essa aqui também achei linda. E é bem molinho, gente. Parece bem confortável. Ela é quase um pantalona, né? Lindas, lindas, lindas. Ó, mais um. Uns manequins com as peças. Mais alguns croppedes. Caixinha de 50. Esses basiquinhos. Esse aqui que achei super fofo, um tricôzinho. Gente, a Cotton é uma das lojas que quando eu vou assim em loja comum de shopping, sempre os valores é R$200, é um valor acima de 150 as peças. Olha esse colete, que lindo,
e o valor. Coletezinho no estilo camisa regata. Então, o daqui da Outlet, eu sempre gosto de comprar acessórios. Mas compensa muito, tanto roupa como acessórios. Olha esse colete jeans de 200 por 60. Tipo, é gritante, sabe? O desconto. Então, vale muito a pena. Olha que fofinho assim. Esses looks do manequim. Calças a partir de 160. Estampada. Aquela parachute, sabe? De elástico, não. Muitos modelos. Ó, cargo. Azul, 160. Eu vi uma bem parecida no ano passado, na Zara. Mas era 339, se eu não me engano. Olha os preços. Aqui, com certeza, a cotton é uma das que mais valem a pena. Essa área aqui é só de moletom. Vamos ver os valores do moletom. 219. É, tá um preço ok. Mas é muito, gente, é muito... todo panelado, olha que delícia. É muita qualidade, muito boa, os moletons deles. Na verdade, a maioria das roupas deles, do jeans, eu gosto. Não tenho o que falar, né, Bolton? De verdade. Gente, vestido de 90, a partir de 90 reais. Esse aqui canelado, 120. Olha esse que fofo, risca de giz. Deixa eu olhar o valor dele. 90, de 239 por 90. Olha esse preto. Quanto? 160. 99. Mais opções em vestidos. Estilo mais bata. Olha esse valor. Muita, muita coisa que compensa aqui. Esse laranja que fofo. Tem nele branco também. Valor 180. A partir de 50 reais essa arara. Só vestido. Olhem esse modelo. Bem verão, bem praia. Olha o valor. 50 reais. Gente, olha os biquínis. A partir de 10 reais. 10 reais. Mais biquínis, ó, 10, 50. Muita, muita opção. A loja também, gente, é enorme. Eu tô aqui em uma parte da loja. Vou tentar filmar pra mim. De uma forma que não mostre muitas pessoas. Mais biquínis. E tem masculino, feminino, infantil. Aqui, gente, eu acho que é roupas pra academia. Só que tem essas sainhas. Dar uma olhada, short saia pra academia, mas de preguinhas, que eu super usaria no dia a dia, sei lá, pra um look mais fashion, sem ser pra academia. E tá saindo, ó, o valor de 120 essa. Olha os modelinhos, 100 reais. Olha essa que linda, cheia, cheia, cheia de preguinhas pensadas. Usaria super sem ser pra academia. Olha a rosa, que linda. A do manequim. Essa aqui é a parte masculina. Gente, enorme. Enorme a loja. Aqui a parte feminina, infantil lá atrás, ó. Muito, muito grande, sério. É uma das lojas que eu recomendo vocês virem. Roupas básicas. Vale muito a pena. Já comprei boina e já comprei chapéu aqui. Inclusive a boina que ainda tem lá em casa é daqui. Olha o valor, gente.
vale muito a pena, de verdade. Olhem essa calça masculina, que eu super usaria. Linda, toda xadrez. Linda, linda, linda. Super usaria com coturno, vai ficar legal. Com salto também. Chinelão. As bolsas. O valor a partir de R$30 os acessórios, gente. Muita opção em óculos. Branquinho, que fofo. Bem fashion, bem vintage. E por aqui encerro mais um vlog, espero que tenham gostado. Só não filmei mais porque infelizmente a maioria das lojas não permitiram, senão a gente ia fazer uma série aqui só do Outlet Catarina. Gente, amei fazer esse vídeo pra vocês, deixem o like, comentem dizendo o que vocês acharam, compartilha, se inscreva no canal caso ainda não seja inscrita. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vlog!